Estamos tomando do Alex Cortano. Eu cumpri o meu de guerra 10004, com o escape memorando 107 anos de sua fundação. Estamos tomando o pagamento do Araújo. Corporação Militar, 107 anos de sua fundação, completando agora no dia 21. E um dos mais antigos do Brasil, e o melhor da 10ª região. Brasil! Guarda Municipal de Prato, a Polícia Militar, através do pilotão do Raio, do Sarado, aqui em nosso cidade. Com a viatura da Polícia Militar, da 5ª Companhia, comandada pelo agora Estevão Rodrigues. Com a viatura da Polícia Militar, a Ronda do Partidão, também a Astorá, o juntamento do Raio. Comemorando